Salles, Base Militar Video Magazine, e é sempre um prazer estar aqui com vocês. Aqui nós estamos num trecho do museu que fala sobre a importância, fora da guerra, da infraestrutura logística aérea. No caso, o esquadrão de Hércules que eles têm. Então, várias ocasiões em que esses aviões foram mobilizados para calamidades na região. Então, aqui você vê o assento que é utilizado no interior dos Hércules, mostrando a importância dessa flexibilidade logística, quem sabe no futuro com o KC-390. Morgana andou no Hércules e sentou nesses bancos vermelhos, né, Morgana? Sim, gente. Quando eu digo que a Força Aérea de Singapura é uma Força Aérea jovem, aqui está a prova. Ela começa em 68 e usa um logo, né, aquela cocarda, semelhante a de outros países, como por exemplo do Peru, como da Turquia. São países que estavam muito longe. Assim mesmo, quando chega em 73, eles mudam para fazer um visual próprio, diferenciado dessas outras duas forças. E finalmente, quando chega em 90, eles resolvem fazer um cocar ainda mais moderno e ainda mais característico. E aí no meio do símbolo você encontra o leão, que é o grande símbolo de Singapura. Atrás de mim nós temos um míssil antiaéreo Bloodhound. Para todo mundo que está hoje no Brasil acostumado a míssil antiaéreo, você fala míssil antiaéreo, normalmente você pensa num míssil desses de transportável por infante, né? O cara sozinho carrega o bicho e lança o míssil, Mampad. Agora, olha o tamanho desse monstro que é o Bloodhound. Bloodhound foi criado lá no meio da Guerra Fria para bater os Tupolev 95, entendeu? Os Bear e os outros bombardeiros da então União Soviética. Quando houve a transição de sair o Império Britânico e nasceu o novo país Singapura, parte dos equipamentos ficaram aqui e foram incorporados. Então esse é um deles que foi usado aqui durante algum tempo. Esse Alouette 3 é um dos helicópteros de origem francesa de maior sucesso. Foi a partir dele praticamente que todo esse mundo que a gente hoje chama de Eurocopter ou Airbus Helicopters surgiu. Era um produto originalmente 100% francês que levou a produtos binacionais entre França e Reino Unido, como por exemplo o Puma e o Gazelle, né? E daí esse processo virou um movimento muito mais intenso com a chegada dos alemães, que trouxeram o BO-105 e o BK-117, e hoje a Airbus Helicopters é o gigante que todo mundo conhece. Esse aqui é um dos primeiros A-4 que a Força Aérea de Singapura recebeu. Foram mais de 100 unidades e que entraram em operação quando estavam dando baixa da Marinha dos Estados Unidos. E aí houve uma série de problemas em relação à disponibilidade de motor, à qualidade da aviônica, que gerou aquela modernização que eu mencionei no começo desse programa. Você repara que esse avião está com a pintura da primeira fase, ainda com aquela cocar semelhante ao do Peru e da Turquia. Aqui nós temos o T-33 da Lockheed, que é um avião daqueles que se recusou a morrer, né? Foi usado durante muito tempo, mas repara que ele já está com o cocar secundário, aquele que veio depois da versão mais, digamos, simples, que era parecido com o de outras forças aéreas. Se o Gloster Meteor foi um dos primeiros caças que surgiu bem ali no finalzinho da Segunda Guerra Mundial, a geração que veio logo a seguir foi especialmente bem demonstrada pelo Hawker Hunter. O Hunter era um avião que tinha um desenho que era absolutamente inquestionável. Todo mundo achava um dos aviões mais lindos da história. E foi vendido para vários países. Vários países tiveram ele como seu principal caça, inclusive a Suíça, até relativamente pouco tempo. Uma das coisas interessantes do Hawker Hunter é que quando ele foi lançado, ele não tinha capacidade de lançar mísseis, ele só tinha canhões. Mas essa unidade que está aqui exibida foi modernizada, tanto que ela está equipada com 2 Sidewinders americanos, o que é algo bem interessante a gente ver como é que a Força Aérea de Singapura manteve a atualização dos seus meios, mesmo quando eles já estavam sendo substituídos por outros bem mais modernos. Este avião é um belo exemplo da evolução da ambição geoestratégica da Força Aérea de Singapura em pouco menos que 50 anos. Esse foi um dos primeiros aviões de ataque que eles receberam, mas é um avião muito simples. É um avião que não tem capacidade para enfrentar desafios maiores ou ambientes com mísseis antiaéreos complexos e tal. É um avião muito mais simples e muito mais acanhado, por exemplo, com a AMX. Mas eles acharam naquela época que esse era o tipo de avião que lhes cabia. E aí nós vamos ver que essa mesma Força Aérea, no momento atual, está botando em implementação o F-35, usa o F-15SG, que é um dos Eagles mais modernos que existe, e tem um grande número de F-16 para completar esse conjunto de caças modernos que faz com que a Força Aérea de Singapura de hoje não tenha absolutamente nada a ver com essa que comprou o Strike Master. Além de Singapura, o outro país que usou o A-4 em grandes números foi Israel. E usou eles em combate nos conflitos ali na região do Oriente Médio. Uma das coisas interessantes que eles notaram é que a versão normal, a versão americana, ela vinha com uma certa fragilidade, que era uma alta visibilidade das partes quentes do motor para o quadrante de ré. O que fazia que fosse bastante fácil alguém lançar um míssil antiaéreo térmico, guiado por calor, para acertar ele. Então você vai ver nessa versão aqui, que é um dos A4 mais modernizados que houve, uma mudança na parte traseira da aeronave para tentar diminuir essa visibilidade das partes quentes do motor. Aqui embaixo você tem um componente novo, que é um sistema de despistamento de mísseis antiaéreos guiados por calor. Você vê que já é uma preocupação para aumentar a capacidade de sobrevivência dessa aeronave. Debaixo da aeronave, você encontra dois tanques de combustível adicionais e você encontra no meio um casulo chamado Bud Bud. Bud Bud permite com que este avião reabasteça outros A4 que possam precisar de combustível ao voltar de uma missão ou precisar de combustível na ida para aumentar o seu alcance. Essa peça de fibra que está aí, ela oculta uma hélice que existe para gerar eletricidade, para fazer o sistema de mangueira do Bud Bud funcionar. Porque você não pode usar a eletricidade do avião, porque ele não tem capacidade de ter tanta energia. Então, quando o avião decola, essa hélice fica girando, produzindo movimento no gerador, que vai gerar eletricidade para que ele possa soltar toda essa mangueira para permitir o reabastecimento seguro de outras aeronaves. Isso é a solução de quem não tem avião de reabastecimento dedicado. Bom, gente, espero que vocês estejam gostando desse vídeo. A gente gostaria de agradecer ao Bernard Lam. Ele é curador aqui do museu e a gente acabou ganhando alguns recebidos para fazer um sorteio para você, e também ganhamos um livro exclusivo dos 45 anos das Forças Aéreas de Singapura. Vou mostrar para vocês. Só que esse não vai ser sorteado. Esse foi para a biblioteca do canal. Exato. Só para mostrar aqui para vocês. O A4 é um avião que foi feito para operar nos Estados Unidos e importa aviões muito pequenos para eles, 40 mil toneladas para eles era muito pequeno. Então uma forma de ajudar o avião a decolar com as catapultas disponíveis nesses navios aeródromos era aumentar o ângulo de ataque. Então reparem o tamanho desse trem de pouso, como ele está bem colocado para cima. Isso aumenta o ângulo dele. Quando a catapulta arranca, ele está com um ângulo elevado, e isso faz com que ele decole com mais segurança e com mais velocidade. Naquele momento de semelhanças, você vê que Singapura foi um operador de F-5E e F-5F, que era uma aeronave bastante boa para aliados dos Estados Unidos. A partir desse ponto, eles começam a descolar da história do Brasil. Nós não pudemos comprar o F-16 no começo da década de 80. E, da mesma forma que não pudemos comprar o Phantom antes, não pudemos comprar o F-16. E aí nós temos a necessidade de modernizar o nosso F-5EF através do trabalho da Embraer. E o que nós temos é eles passando para o F-16, para o F-15 e agora para o F-35. Então, nós, como Força Aérea, como estrutura, como objetivo, como ambição, nós fomos atropelados pela modernização conceitual e material dos singaporanos nos últimos 20 anos. Uma das coisas interessantes que a gente conversou com o curador aqui do museu foi justamente sobre o fácil ou difícil que é trazer gente da população civil para ser parte da Força Aérea. Porque se você não tiver gente boa entrando, você não vai ter gente capaz de pilotar essas armas todas de altíssima tecnologia. E lembrando que as Forças Armadas, em tempo de paz, estão sempre disputando os melhores recursos contra as empresas do país. Então ele falou que o país como um todo tem por volta de 6 milhões de habitantes, né, que é metade da cidade do Rio de Janeiro, mais ou menos, né, ou de São Paulo, e uma fatia disso, pelo menos 2 milhões, seriam de estrangeiros, pessoas que não podem servir nas Forças Armadas. E com isso você tem uma necessidade de realmente fazer uma iniciativa para garantir isso nessa atividade militar. Então ele lembra o seguinte, que quando as pessoas vêm servir, eles servem um número de anos e a partir daí viram reservistas. E como reservistas, eles têm que voltar 2 semanas por ano para terem relembrar todas as características da aeronave que eles voam. Então o camarada pode ser um piloto da Singapore Airlines. Então, 2 semanas por ano, ele se afasta do trabalho, vem para a Força Aérea e se junta ao esquadrão que voa a aeronave na qual ele é certificado. Então, isso é uma característica do país. E a Força Aérea deles ainda tem muitos conscripts, né? Que são pessoas que estão servindo serviço obrigatório. Então, isso é uma outra característica que no Brasil, por exemplo, tem uma fila gigante de pessoas querendo ir para as Forças Armadas, ao ponto que o serviço militar hoje não é nem obrigatório, porque tem tanta gente que quer entrar que quem não quiser servir não precisa. Então isso é uma característica bastante diferente dos dois países. O serviço militar aqui dura 2 anos e a partir daí você tem que voltar a cada ano ou 2 semanas para renovar as suas competências nas armas até você alcançar os 40 anos de idade. Bem, espero que vocês tenham curtido o passeio aqui com a gente. Esse museu, ele fica praticamente na parte central de Singapura, é fácil de você chegar aqui. Uma coisa interessante também é que ele é de graça. Se você, por acaso, algum dia estiver aqui em Singapura, não deixe de visitar, porque vale a pena você ver, principalmente a velocidade com que esse país criou uma força aérea de primeiro mundo, saindo de uma força aérea bastante simples, para uma que faz inveja a qualquer país da América Latina, sem dúvida. Se você gostou desse vídeo, por favor, deixe seu like, isso é fundamental para fazer o canal crescer. Se você tem amigos que curtem o tema, manda para eles, eles acham que talvez nem conheçam a gente ainda, mas de repente nós temos alguma coisa para oferecer, alguma coisa para sacudir a curiosidade desse seu pessoal, tá bom? Um grande abraço, muito obrigado, prazer imenso trazer vocês aqui. Até a próxima! Nossa, tinha maquetezinha! Conta pra gente, Felipe Salles. Tá vendo? Como nós somos muito profissionais e fazemos tudo para trabalhar dentro do horário do museu, a gente acabou perdendo uma lojinha que estava aberta quando a gente chegou e agora está fechada. Tá vendo? Azar o nosso. Bem, mesmo assim, vocês vão ter lembranças porque vai ter sorteio das coisas que nós ganhamos aqui e a gente espera contar com vocês. Um grande abraço.